A língua portuguesa é um negócio muito louco, né? Muito engraçado, assim. As palavras que às vezes são de duplo sentido. Você fala uma coisa, a pessoa entende outra. Dia desse, um amigo falou para mim: Viu, domingo você tá de boa? Falei: Tô. Então, bora pegar uma piscina lá em casa comigo? Eu falei: Beleza. Acordei domingo cedinho, já fui no mercado, comprei uma peça de carne. Falei: Poxa, vou na casa do amigo pegar uma piscina, levar pelo menos uma carne. Quando eu cheguei lá, eu notei algo estranho. Tinha um caminhão na porta. Poxa vida. Pegar a piscina era transportar a piscina de um lugar para outro. Ele precisava levar uma piscina da casa para o sítio. Aí foi aquela coisa, né, gente? Fazer força o dia inteiro. Meu Deus do céu. No final, fazer o quê? Eu peguei a piscina dele e ele pegou a minha carne, né? No final, acabou tudo em churrasco. Cuidado, hein? Pensa sobre isso.